Me quedé en mi casa. Y me metí en el baño, me corté la vena. El Fausto, ou Fausto, era o nome de um barco de pesca de Taça Corte, na ilha de La Palma, Ilhas Canárias. Com 14 metros de comprimento no total e cerca de 20 toneladas, o barco era bastante robusto para sua categoria. Portanto, seus serviços eram solicitados não apenas para fins de pesca, mas também para o transporte de frutas, verduras, diesel e outros tipos similares de mercadoria em todo o arquipélago. Fausto era famoso pela sua imponência e tinha uma reputação de durabilidade. Ele era equipado com um motor Lister de 43 HP e tinha uma velocidade máxima de 13 km por hora. Em 1968, Rafael Acosta era o seu proprietário e por um longo tempo trabalhou com os irmãos Ramon Hernández e Liberto Hernández, de 47 e 42 anos, respectivamente, juntamente com os primos Miguel Acosta e Viterbo Acosta, de 43 e 41 anos de idade cada. Enquanto Rafael lidava com toda a burocracia e despesas do barco, os quatro homens faziam o trabalho braçal. Eles eram marinheiros e pescadores muito experientes e conhecidos em toda a região, trabalhando naquele ramo desde a adolescência. Durante as primeiras horas da noite do dia 20 de julho de 1968, Fausto deixou o porto de Taça Corte e foi em direção à ilha El Hierro, cerca de 80 km ao sul de La Palma. O barco estava carregado de explosivos que mais tarde seriam empregados para fins agrícolas na ilha, mas a tripulação estava desfalcada. Viterbo não estava a bordo, pois iria participar de uma festa em sua cidade natal naquele dia. Cerca de 7 horas depois, Fausto chegou à fronteira, na costa norte de El Hierro, onde Ramon, Heliberto e Miguel descarregaram o barco. Naquela noite, Julio Garcia, de 27 anos, um conhecido mecânico e amigo dos homens, estava em fronteira. Naquele dia, Julio recebeu um telefonema da esposa. A filha de 2 meses estava gravemente doente e o médico receitou doses de antibióticos. Ele tentou embarcar em um navio para La Palma o mais rápido possível, mas por alguns minutos não conseguiu, e o próximo navio de passageiros só apareceria daqui a 2 dias. Tempo que Julio não estava disposto a esperar para ver sua filha doente e esposa. Desesperado, o homem se aproximou dos marinheiros do Fausto e conversou com a equipe sobre sua situação, pedindo a carona quando eles voltassem para La Palma, dada a situação de urgência. O homem se ofereceu para pagá-los, mas eles aceitaram a carona sem cobrar nada. Os homens então compraram cerca de 10 quilos de fruta que Rafael havia solicitado e se prepararam para mais 7 horas de viagem de volta. E o Fausto finalmente deixou El Hierro para La Palma, às 2:30 da madrugada do dia 21 de julho de 1968. Nenhum dos quatro homens pisaria em terra novamente. No início da manhã do dia 21 de julho, algo deu errado. A tripulação do Fausto havia percorrido essa rota inúmeras vezes e enfrentado condições climáticas variadas e sem passarem por problemas significativos de qualquer espécie. Naquela noite, o mar estava calmo. Outros pescadores afirmaram mais tarde que uma névoa clara havia surgido na área naquela manhã, reduzindo a visibilidade, o que poderia dificultar a tripulação do Fausto em avistar as enormes montanhas de La Palma ao longe, quando o sol surgisse. No entanto, aqueles que conheciam a tripulação, incluindo Rafael, não tinham dúvidas que os homens eram plenamente capazes de navegar nessas condições. O barco era esperado para chegar a Taça Corte por volta das 10 da manhã do dia 21. No entanto,
ele nunca chegou lá. Na esperança de acalmar os familiares dos quatro homens que estavam apavorados, Rafael ordenou que outro de seus funcionários partisse de Tazacorte para a fronteira. A ideia era que o homem refizesse a rota planejada do Fausto, com a esperança de encontrá-lo no caminho. O funcionário de Rafael transmitiu um relatório via rádio das águas do norte de El Hierro. Ele não tinha visto Fausto em nenhum momento do caminho, nem mesmo nenhum vestígio do barco. Até aquele momento, Rafael pensava que Fausto tinha sofrido algum tipo de falha mecânica e estava flutuando à deriva em algum lugar no meio do caminho. Nesse caso, Fausto poderia ser encontrado por outra embarcação. Ele confiava em seus homens e suas capacidades, então, com esse relatório, Rafael começou a suspeitar que algo muito mais sinistro tinha acontecido e entrou em contato com as autoridades marítimas. Uma mensagem de emergência foi transmitida por rádio a todos os navios que poderiam estar ao redor da área e a oeste do arquipélago. Fausto agora estava oficialmente desaparecido no mar. Ao meio-dia, um bombardeiro Casa 2111 decolou da ilha de Gran Canaria e seguiu para o oeste. Apesar da busca minuciosa e das condições climáticas ideais naquele dia, ensolarado, sem nuvens e excelente visibilidade, a tripulação voltou à base de mãos vazias. Ninguém havia avistado o barco. Nem as buscas aéreas e marítimas subsequentes que foram realizadas nos dias seguintes voltou com alguma notícia do Fausto. A ideia de não lidar mais com o caso de um barco à deriva no mar, mas com um afundamento, começa a tomar forma na mente coletiva. As outras possibilidades que estavam sendo examinadas também não eram confortáveis. Como a tripulação tinha apenas 10 quilos de frutas e pouca água fresca, suas chances de sobrevivência no mar eram muito pequenas. Não havia dúvida de que, depois de alguns dias, eles não procurariam mais quatro homens, mas sim quatro corpos em um barco. Pouco depois da meia-noite, as autoridades marítimas receberam uma promissora mensagem de rádio. A Duquesa, o navio de referência britânico que vinha da América do Sul a caminho da Holanda, havia avistado um pequeno barco de pesca que parecia à deriva no oceano. Aparentemente, a tripulação do barco usava uma lanterna para indicar sua posição. Eles relataram que a sua localização estava a cerca de 190 quilômetros a oeste de La Palma, muito fora da rota original que o Fausto deveria percorrer. Pouco tempo depois, o navio britânico confirmou que o barco misterioso era, de fato, o Fausto. Ramon, Heliberto, Miguel e Julio estavam vivos. Desidratados, famintos, queimados do sol e agitados, mas vivos. As boas novas espalharam-se rapidamente, não apenas por La Palma, mas por todo o arquipélago. Parecia que, depois de quase quatro dias de temor e desesperança, tudo terminaria com um final feliz. Com a ajuda de tripulantes que falavam espanhol, a Duquesa pôde se comunicar com o Fausto. Depois de lhe dar comida, água e cigarros, o capitão se ofereceu para rebocá-los de volta a La Palma. Mas, inacreditavelmente, neste momento, as coisas ficaram muito estranhas. Os quatro membros da tripulação do Fausto rejeitaram a oferta de serem rebocados. Em vez disso, eles pediram um pouco mais de combustível e comida suficientes para eles voltarem a La Palma sozinhos. Quando perguntados sobre que tipo de avaria ou falha mecânica havia acontecido, eles responderam que o barco estava bem e que não tinha nada fora do comum. Algum tempo depois, o capitão e outros membros da tripulação da Duquesa apontariam que, embora os quatro homens estivessem assustados com a experiência de quase-morte, eles estavam longe de um estado de colapso mental no qual os náufragos sobreviventes são frequentemente encontrados. Eles pareciam lúcidos e certos do que estavam pedindo. Então, a Duquesa cedeu ao pedido e o Fausto recebeu combustível suficiente para navegar 18 horas à frente e um suprimento generoso de comida e água para a viagem. Eles assistiram o barco partindo para o leste, de volta ao arquipélago, e a Duquesa transmitiu todo o acontecido por rádio a Tazacorte, por volta das 7 da noite do mesmo dia 25 de julho. Em Tazacorte, pouco tempo antes, havia uma atmosfera avassaladora de alegria e alívio. Às 18 horas, a cidade inteira se reuniu no porto, esperando o retorno do Fausto. Uma festa havia sido organizada com comida
Vinho e os familiares dos quatro homens estavam sendo o centro das atenções, e todos mal podiam esperar, com os olhos postos no horizonte do oceano, para finalmente verem os seus entes queridos voltarem. Às 7 horas da noite, o Fausto ainda não havia retornado a Tazacort. Todos no cais incentivaram os membros da família da tripulação a não se desesperarem. Eles tinham certeza de que provavelmente o barco chegaria em breve, talvez em 1 ou 2 horas. Mas uma hora se passou. O frio da noite chegou e, além de alguns barcos que haviam navegado mais cedo na esperança de encontrar o Fausto, nenhum navio surgiu no horizonte. Recusando-se a deixar o medo voltar à sua mente novamente, as esposas e filhos dos marinheiros ficaram nas docas, onde passaram a maior parte da noite esperando por um barco que nunca voltaria. Até que, finalmente, eles desistiram de esperar e se deram conta da dura realidade. O Fausto sumiu no mar mais uma vez. Foi nesta hora que a mensagem da duquesa chegou a Tazacort. Bem cedo, desta vez, não um, mas 4 aviões Casa 2111 decolaram de Gran Canaria mais uma vez. As ordens eram claras: voar em direção ao ponto exato que a duquesa encontrou Fausto, estabelecer o lugar como ponto zero da nova busca e, uma vez lá, procurarem um raio crescente. Vários outros navios militares e civis, incluindo o Castor, um barco de pesquisa, juntaram-se à busca. Foi solicitado ajuda à Espanha Continental, que enviou hidroaviões Grumman, bem como 2 Douglas DC-4, que ajudariam a cobrir uma área de pesquisa no oceano ainda maior do que toda a Península Ibérica. Na época, a missão tornou-se a maior operação de busca por pessoas desaparecidas na história da Espanha, custando mais de 1 milhão de pesetas, o que equivaleria aproximadamente a 2,5 milhões de dólares nos dias de hoje, e durou alguns dias. Apesar do enorme esforço e dedicação para encontrar o barco, a busca foi em vão. O Fausto não estava em lugar algum do oceano, e agora o mistério era ainda mais desconcertante do que nunca. Até que, finalmente, em 7 de agosto, a busca foi cancelada. Fausto agora estava oficialmente listado como perdido no mar. Dois meses se passaram e, pouco a pouco, os membros da família dos quatro homens estavam começando a aceitar que jamais veriam seus entes queridos novamente. O que quer que tenha acontecido, ficou claro que eles não voltariam mais. Para o resto da sociedade, o Fausto começou a se tornar uma coisa do passado e a vida estava voltando à normalidade. Enquanto isso, em algum lugar no meio do Oceano Atlântico, o navio mercante italiano Ana de Maio estava a caminho da Venezuela. Era uma manhã escura e nublada, mas, além disso, as condições de navegação eram boas. Tudo estava indo bem quando, de repente, a tripulação do navio avistou algo à frente, numa distância considerável. Aproximando-se um pouco e após uma inspeção mais detalhada, eles perceberam que estava olhando para um pequeno barco de pesca, do tipo que não é adequado para a navegação oceânica. O barco parecia à deriva, sem ninguém ao volante. A numeração no casco logo ficou clara: TE-21268. Era o Fausto. O navio Ana de Maio parou ao lado da pequena embarcação. O primeiro encarregado, Luciano Arcione, juntamente com outro marinheiro, subiram a bordo do Fausto. Ninguém estava no convés ou na cabine, e, dadas as boas condições do barco, parecia que sua tripulação havia desaparecido sem deixar vestígios. Arcione não encontrou sinais de violência ou danos. Ele não conseguiu encontrar nenhum diário de bordo que pudesse explicar o que havia acontecido. No primeiro momento, o Fausto parecia um barco perfeitamente navegável que, de alguma forma, acabou no meio do Oceano Atlântico sem ninguém. Até que Arcione abriu uma escotilha no convés que levava à casa das máquinas e desceu. Lá embaixo, no canto esquerdo, próximo aos motores, havia um homem morto deitado de bruços no chão. Ele estava nu e um radiotransmissor também foi encontrado ao lado dele. O homem havia claramente morrido há muito tempo e, provavelmente devido às condições particulares do ambiente oceânico, seu corpo estava parcialmente mumificado. Em pânico, Arcione ordenou ao marinheiro que voltasse para o Ana de Maio e pedisse aos operadores de rádio que enviassem uma mensagem notificando a descoberta assustadora. Enquanto isso, ele começou a inspecionar a casa de máquinas, tentando obter uma ideia do que poderia ter acontecido. Ele então encontrou um pequeno caderno que poderia ser do homem morto. Ao abri-lo,
A primeira coisa que chamou a atenção foi o fato de que algumas páginas haviam sido removidas. Cerca de 28 páginas estavam faltando no caderno. Nas folhas restantes, havia escrito um conjunto de números, alguns cálculos simples e rápidos e anotações em espanhol. Na última página, continha um texto muito mais elaborado que Alcione não conseguiu entender completamente, mas ele percebeu, no entanto, que era algum tipo de despedida. O homem, então, retornou ao Ana de Maio com o caderno e os poucos documentos encontrados na cabine. Após 5 horas, as autoridades espanholas já estavam cientes da descoberta, assim como os habitantes de La Palma. Parecia que, uma vez que o misterioso corpo voltasse à Espanha, eles poderiam conseguir algumas respostas para o que teria acontecido. Ana de Maio informou que rebocaria Fausto até Puerto Cabello, na Venezuela, e prometeram enviar para a Espanha um envelope com alguns documentos encontrados a bordo. Por algum motivo, na mensagem, não foi mencionado o caderno com as anotações, o que aconteceu alguns dias depois. Depois de apenas 2 dias do reaparecimento de Fausto e da subsequente decisão de rebocá-lo para a Venezuela, as autoridades espanholas receberam um telegrama do Ana de Maio novamente. A mensagem era bizarra. Eles informaram que, enquanto estava sendo rebocado, o Fausto simplesmente afundou no meio da noite do dia 10 para o dia 11 de outubro. O cabo do reboque se rompeu misteriosamente sem ninguém notar, mas eles acreditavam que o barco havia afundado a cerca de 2.200 quilômetros a sudoeste de La Palma e a 3.000 quilômetros a nordeste da Venezuela. O cadáver do homem desconhecido estava no Fausto, portanto, desapareceu com o barco e não pôde ser recuperado. Tudo o que restou foram os documentos pegos por Alcione. Eventualmente, o caderno chegou também a La Palma, onde foi mostrado às famílias das vítimas. Finalmente, a esposa de Julio Garcia, Luz Garcia, reconheceu como sendo o caderno do marido, no qual Julio escrevia suas anotações e pagamentos pessoais daqueles que haviam solicitado seus serviços como mecânico em La Palma. Uma vez em solo espanhol, o conteúdo do caderno foi examinado, e como se pensava, a última página continha, de fato, uma mensagem de despedida de Julio para sua jovem esposa, na qual ele a instruiu como proceder com os seguros de vida que havia pago e incentivando-a a vender suas propriedades para que ela não ficasse sem dinheiro após sua morte. O texto terminava com a seguinte frase: "Nunca diga à minha filha tudo o que aconteceu comigo. Você sabe que Deus queria esse destino para mim. Te amo." O endereço de Julio estava escrito na parte inferior da página, e Luz confirmou que era realmente a letra do seu esposo. Em 2013, Luz Garcia ainda estava viva e mantinha a última página do caderno de Julio. Ela nunca se casou novamente. O aspecto mais impressionante desta nota, além do fato de que Julio estava ciente de sua morte iminente, era que a escrita começou abruptamente e sem contexto, o que, juntamente com as páginas ausentes, levou os investigadores a acreditar que, por algum motivo, Julio havia documentado nessas páginas que faltavam uma série de eventos que levaram ao destino misterioso de Fausto. Obviamente, muitas perguntas ficaram no ar. O que foi escrito nessas 28 páginas que faltavam? Quem arrancou essas páginas? E por quê? O que aconteceu com o resto da tripulação do Fausto? Por que eles se recusaram a ser rebocados de volta a La Palma pela duquesa? Por que eles disseram que nada estava fora do comum quando foram encontrados pela primeira vez? São perguntas que, talvez, jamais saberemos as respostas. Embora existam várias hipóteses do que poderia ter acontecido com o Fausto, nenhuma delas é muito específica. As autoridades, investigadores e detetives ao longo dos anos concentraram seus esforços em desmascarar as teorias que eram improváveis e, em alguns casos, até absurdas. Por exemplo, que os homens teriam tentado chegar à Venezuela em busca de uma vida melhor. É possível, mas extremamente improvável, pois é verdade que o período pós-guerra e o início do governo do ditador Francisco Franco, também conhecido como o regime franquista, sentenciaram milhões de espanhóis a viver em pobreza sufocante, forçando muitos habitantes das Ilhas Canárias a se aventurarem a atravessar o oceano em pequenos barcos na esperança de chegar à Venezuela, como seus avós fizeram no final do século XIX e início do século XX. No entanto, esse fenômeno ocorreu principalmente na década de 40 e 50, quando a fome estava pior no país,
E em 1968, a economia espanhola melhorou bastante, auxiliada também pelo comércio turístico, que aumentou consideravelmente nos anos 60. Naquela época, a situação não era mais tão ruim para forçar as pessoas a arriscar suas vidas no oceano por um futuro melhor. Além de tudo isso, nenhum dos quatro homens teria sequer pensado em tentar atravessar o Atlântico com apenas 10 quilos de frutas e alguns litros de água fresca. Levaria cerca de um mês para chegar à Venezuela e muito combustível. Mesmo com os suprimentos fornecidos pela duquesa, eles sabiam que isso teria sido um ato suicida. Outra hipótese é que eles testemunharam algo que não deveriam ver no mar. Mas isso é altamente improvável. Devido a esse mistério ter ocorrido no período mais intenso da Guerra Fria, muitas pessoas se debruçaram na possibilidade dos quatro homens terem se encontrado acidentalmente no meio de um ataque ou conflito marítimo entre os Estados Unidos e a então União Soviética. Alguns meses antes do desaparecimento do Fausto, o submarino USS Scorpion havia afundado a uma distância relativamente curta do ponto do desaparecimento do Fausto, e muitos pensavam que a causa do naufrágio foi um ataque submarino soviético. Independentemente da veracidade dessa informação, o que está claro hoje em dia é que, nos anos 60, o Atlântico Norte tinha inúmeros submarinos nucleares americanos e soviéticos vagando furtivamente por todos os lados. O Fausto deve ter esbarrado em algo que não deveria. No entanto, nada na série de eventos do desaparecimento do Fausto apontam nesta direção. Eles poderiam ter se retirado da situação que estavam depois de terem sido resgatados pela duquesa. Mas eles não quiseram, e Joana de Maio não relatou danos consideráveis ao barco quando o encontraram. Outra teoria levanta a ideia de que os homens estavam envolvidos com o tráfico de armas, drogas ou qualquer outro produto ilegal, e tentando evitar as autoridades marítimas, eles acabaram perdidos no mar. Mas isso é improvável, pois mesmo vivendo uma vida modesta, nenhum dos quatro homens ou suas famílias estavam em situação financeira desesperada. Nenhum deles tinham grandes dívidas e não possuíam antecedentes criminais. Eles não tinham motivos para colocar a si mesmos ou as suas famílias em risco de violência ou prisão por algum dinheiro extra. Outra história contada na época diz que o barco foi sequestrado por um fugitivo nazista que estava escondido em El Hierro e precisava fugir para a América do Sul depois de saber dos esforços das autoridades da época para caçarem ex-oficiais da SS. Na verdade, essa é uma possibilidade elevada à categoria de lenda urbana que começou a circular pelo arquipélago. Além de totalmente infundada, acho que não preciso explicar por que é considerada a hipótese mais absurda de todas. A teoria mais aceita sobre o desaparecimento de Fausto afirma que os homens provavelmente experimentaram uma cadeia de pequenos, mas sucessivos contratempos que levaram ao seu destino fatídico. Devido ao agravamento progressivo da situação, os quatro homens lentamente se tornaram irracionais, assustados, e esse estado de espírito agitado levou a mais erros e decisões erradas. No entanto, que tipo de contratempos ou problemas foram esses? Ninguém sabe. E por mais vago que seja, dada a falta de provas e a série bizarra de eventos, é compreensível que ninguém seja capaz de apresentar uma teoria sólida sobre o mistério inexplicável de Fausto ocorrido há mais de 50 anos atrás. E você? Já tinha ouvido falar dessa história? Você tem alguma teoria sobre o que terá acontecido com Fausto e a sua tripulação? Deixe a sua opinião aqui nos comentários. Bom, este foi o vídeo de hoje. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos. E como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais.